Boa noite, irmãos. São 9h16 da noite do dia 17 de março de 2022. Aqui quem vos fala é Maxwell Rodrigues, artista plástico, grão-mestre da Nova Ordem de Cristo. Bom, vou fazer uns vídeos inusitados hoje, né? Estamos hoje aqui na Casa da Paz, né? Que é a sede da Nova Ordem de Cristo, aqui em Lajedo. E vou começar a refazer hoje, agora, os momentos finais que tive com Jacques de Molay. Há uns dias atrás, né, em 1314, poucos dias atrás, durante um julgamento, disse que tudo que eu falei, que tudo que havia acontecido, os meus depoimentos tinham ocorrido por quê? Porque eu havia sido torturado. Geoffrey também havia dito o mesmo e havíamos dito que a ordem era totalmente inocente. O Papa Clemente havia nos libertado, mas eu ainda não sabia disso. Eram momentos finais, eu me preparava para a morte. Uma coisa tinha sido ser preparado para a tortura dos meus 16 aos meus 20 anos nas escolas de aprendizados templários, né? E outra coisa tinha sido ser torturado já com mais de 60 anos, durante 7 anos, né? Com 65 anos aos 72, quase que diariamente. Só tinha intervalo quando eu entrava em um tipo de coma, quando eu desmaiava e ficava muito debilitado. E não era interesse de Felipe o Belo me tirar a vida antes que eu passasse para ele onde eu tinha levado todo o tesouro da Ordem Templária. E assim eu estava assim, ó, na cela, totalmente no escuro. Havia uma fresta na cela, uma não, 3 frestas, que dava para ver o rio abaixo do castelo, né? A masmorra onde eu estava. E eu me preparava para a morte. Ainda tem uma coisinha aqui que dói, mas já estamos nos recuperando dessa época. Para vocês, uma boa noite. E amanhã, a partir das... Costumo acordar às 3 horas, né? Eu, naquela época, às 3 horas da manhã acordava para fazer orações até as 5 horas. Hoje eu acordo 4h30, 5 horas. Quando eu acordar, faço outro vídeo. Bom, aqui estão meus trabalhos. E vamos ver e vamos me acompanhar durante toda essa trajetória. Bom, gente, assim como no dia 18 do 3 de 1314, esta é uma noite longa. Tive mais algumas lembranças da minha época reencarnado como Jacques Molay. E a mente tá a mil, né? Eu vou, assim que amanhecer o dia, colocarei no meu livro de memórias de outras existências. Vou mostrar para vocês. Na verdade são 2 livros, né? Bom, pessoal. É o seguinte. Na noite do dia 18
de março de 1314, eu tive uma noite atribulada, poucos sonos. Estava eu, Guido pai e Geoffrey, né? Sem conseguirmos dormir. Para ser sincero, eu não lembro o destino que foi dado a Guido pai, mas creio eu que ele foi queimado, foi para a fogueira no outro dia. Alguns historiadores dizem que ele pegou prisão perpétua. Bom, após a minha morte na fogueira, às 5 horas, de 5h30 às 6 horas do dia de hoje, algum tempo depois eu me encontrei com o Guido Pai na espiritualidade. Bom, como o tempo na espiritualidade, no mundo quântico, para nós é um pouco diferente. Não lembro quanto tempo passamos para nos reencontrar. Bom, foi uma noite bastante atribulada, porque 7 anos de prisão, torturas psicológicas, físicas, e passava tudo na minha mente. O plano de Felipe Belo tinha dado completamente errado. Nós não depositávamos os ovos na mesma cesta, certo? E veja, para que você entendesse o cenário político, para que vocês possam entender o cenário político, se faz necessário eu contar um pouco como foi, o que era a França. A França era dividida entre dois reinos, praticamente. É como a Itália. A Itália existe a Itália, mas existe o território do Vaticano, certo? Existia a França, mas existia o nosso território templário, borgonhês. Então, vamos voltar ao tempo de Salomão. Salomão, ele, grande rei sábio, ele comprou vários territórios. Então, esses territórios existiam papéis, documentos que pertenciam aos descendentes de Salomão. Jesus, rei dos judeus, tinha essa documentação. Essa documentação era passada aos primogênitos de todas as famílias descendentes de Jesus. Então, para que vocês possam entender, alguns livros de história, alguns historiadores falam que a Gália, após o ano 70 da era cristã, passou a ser habitada Bom, continuando nosso vídeo, após o assassinato do grão-mestre Jesus, o rei de judeus, no dia seguinte ao ser tirado da cruz, o corpo dele foi levado para um túmulo, mas prevendo o sequestro daquele corpo por Caifás e todo o sinédrio, José de Arimateia, junto com João Evangelista, tiraram o corpo de Jesus Cristo para um outro túmulo que pertencia a José de Arimateia. E lá dentro foram trazidos do Egito. Havia pessoas, né, do Egito na comunidade de Jesus que sabia como fazer a mumificação ao estilo do Egito Antigo. E o corpo de Jesus Cristo foi mumificado. Desculpa, pessoal.
E ao aumentar-se as perseguições aos descendentes de Cristo, essa múmia de Cristo saiu para as 12 tribos de Israel no Egito. Existiam 12 tribos de Israel em Jerusalém, certo? E 12 tribos de Israel no Egito, porque nem todas as pessoas saíram do Egito junto. Saíram cerca de 100 mil pessoas e ficaram mais de 200 mil pessoas no Egito no episódio de Moisés, certo? Então, Jesus passou algum tempo vivendo em Alexandria, na adolescência e na juventude. E depois foi que veio para a Judéia. Bom, o que é que acontece? Com a morte, o aumento das perseguições do próprio Simédio aos descendentes de Jesus, apenas ficou na Judéia Tiago, o irmão de Jesus, que era chamado Tiago Menor. Os apóstolos se dividiram e nessa saída, João Evangelista ficou cuidando da mãe de Cristo e Maria Madalena, com Erroxon Davi, filho de Jesus, grávida de Sara, e com o filho pequeno, adolescente, que tinha sido de João Batista, foi para Alexandria. E de lá seguiu para a Gália. A Gália, que era um território que pertencia aos descendentes de Davi. Junto, ela trouxe uma fortuna incalculável. E lá, a Gália é o sul da França. Veja, se faz necessário que vocês entendam que o rei Filipe tinha, vamos supor, nós éramos igual como eu falei anteriormente, eu pensei que falei, vamos lá, né? Eu estou ainda meio com sono, Era como a França é igual à Itália, que tinha o território do Vaticano e tinha o território, era dividida na verdade, né? Uma grande parte pertencia a nós templários, aos descendentes de Cristo, e a outra parte pertencia aos descendentes de Filipe o Belo e Filipe o Belo. Bom, então foi o que aconteceu. Ele pôde confiscar os bens da Ordem Templária, porque ela tinha uma parceria, os bens em terras, castelos, fazendas, mas não pôde confiscar as terras que pertenciam aos descendentes de Cristo. Porque existia o Conselho de Reis. Então, todo o ouro, toda a prata, todos os segredos os mapas portulanos, as bibliotecas, os livros, os territórios, a Igreja Católica tinha interesse tanto em saber quem eram todos os descendentes de Cristo, como tinha interesse em em obter essa documentação de posse de territórios para ficar em seu poder. Veja, aí você vai dizer, como é que isso não sai nos livros de histórias? Porque era necessário que não saísse. Após o meu assassinato, veja, 4 anos depois, Dom Denis, que era descendente da linhagem sagrada, conseguiu que Portugal, uma liberação da Igreja Católica, pagou por isso, para que os territórios, para que Portugal pudesse explorar que a Ordem de Cristo, criada por ele, que, veja, tanto a Ordem Templária como a Ordem de Cristo, era uma holding familiar, um grupo de negócios dos descendentes de Cristo. Então, o que é que acontece? Então ele recebeu autorização para
Portugal explorar esses territórios por mais 600 anos. Então, só assim a Igreja Católica ia se ficar, botar suas bases nos territórios explorados por Portugal, que pertenciam aos descendentes de Salomão. Entende? Então, e Filipe o Belo não conseguiu, ele queria essa documentação, e a Igreja Católica, o Papa Clemente também queria. Como ele não era um homem, só que aí o seguinte, aumentou os problemas deles durante a minha prisão. Por quê? Porque ele não teve apoio de todos os reis, porque alguns deles eram templários, descendentes da linhagem sagrada, e por não cumprir, passar as minhas propriedades particulares, que não pertenciam à Ordem de Cristo, à Ordem Templária, para o Papa Clemente, houve uma intriga, um problema grande entre eles. Então, durante o dia, contarei mais sobre o dia de hoje para vocês. Como nós estamos estudando aqui no livro, no nosso canal aqui, Arte Reformista TV, essas inscrições são as que estão nas paredes do Castelo de Chinon. Veja, quadrado, quadrado, quadrado. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. São 5. Aqui é onde está o círculo, lembra? Aqui representa, ó, o lago da Guiana Francesa. Aqui nós falamos sobre os descendentes de Cristo, a linhagem sagrada, os guerreiros templários. Aqui, de novo, o ventre sagrado. Aqui parece uma vulva, né? Aqui representa a linhagem sagrada. E aqui, ó, o quadrado. E aqui outro quadrado pequeno. A quadradura do círculo. Certo? Essas inscrições estão na minha cela, que falei antes, do Castelo de Chinon. Bom, pessoal, continuando nossos vídeos de hoje sobre o dia 18 de março de 1314. Estou aqui terminando o trabalho, né? O óleo sobre tela do nosso amigo Ivaldo, né? O irmão Ivaldo Isaías Panta. Bom, gente, continuando nossos áudios, nossos vídeos. Então, a partir das 7 horas da manhã, sempre acordava às 3, mas nessa noite eu não dormi. Foi igual hoje à noite, né? Hoje à noite também não consegui dormir, pensando em várias coisas, nas mudanças que aconteceram nos outros 700 anos, na minha personalidade, na minha vida, né? Os transtornos psicológicos que esse dia de hoje, há 700 anos, me trouxe, e as melhoras morais que eu tive, né? Então, a nossa trajetória vem sendo bastante
É uma luta minha comigo mesmo para me dominar. Como sempre vem dizendo, existe o velho Jex Molay aqui. Veja, eu vou explicar a vocês como era a minha personalidade naquela época. Bom, eu era um religioso, um sacerdote militar, certo? Que, como todo fanático, como todo religioso, eu não era católico, apesar do nosso acordo com a Igreja Católica, eu era judeu, descendente de judeu, certo? Estudava a Cabala, estudava outros ritos milenares, todos os ritos egípcios. Então, a verdade, a Igreja Católica, como eu sempre venho dizendo, era apenas uma parceira conveniente para uma expansão comercial. Não uma. Nós sabíamos da verdade, como era a verdadeira trajetória histórica de Cristo, né? E aquele Cristo constituído pela Igreja Católica era só para a Igreja Católica e os fiéis mesmo, né? Eu já estava bastante saturado, certo? Um grupo de amigos, de irmãos, tentei de todas as formas convocar os reis templários para que eles pudessem vir, conseguir pessoas para fazer a minha defesa, né? Hoje chama-se advogado, mas naquela época era defensores. E esses defensores haviam feito de tudo. E, para ser sincero, pessoal, durante os 7 anos de prisão, apenas o príncipe Robert da Escócia, Robert Bruce da Escócia, foi o único que me fez visita, acompanhou-me, conseguiu pessoas lá fora para me defender. Foi o único, irmão. O restante dos reis templários, para ele foi bastante cômodo também a minha desdita, né? A minha prisão foi bom para eles. Vantajoso, lucrativo, né? Então, seguindo o raciocínio que eu venho fazendo logo cedo, não era lucrativo para nenhuma parte me manter solto. Não era mais lucrativo para o rei. Apenas, infelizmente eu não sabia, que o rei, Clemente, havia inocentado. Desencarnei guardando mágoas imensas. Hoje Clemente é meu mentor espiritual, certo? E sou muito grato a ele por muitas coisas mesmo. Opa, tá escorrendo. Então, o que é que acontece? A nova ordem de Cristo, a ordem templária, ela era... Então, muitos desses irmãos que estavam comigo naquela época, hoje estão reencarnados, né? Então, novas jornadas, né, reencarnatórias, aqui perto. Para ser sincero, a única pessoa que eu não conheço, que eu não relembro, que eu não sei onde está na atualidade, é John Merckx. Mas o resto, todos eles eu lembro. Então, foram a uma hora dessa, eu estava saboreando
meu último café da manhã daquela existência e me preparando, orava eu e os irmãos, mas convenhamos, né? Oração cheia de mágoa e ódio não era muito saudável nem para mim e nem para os outros irmãos. Havíamos feito um plano. Ao deixar o corpo, eu e todos os outros iríamos nos reencontrar na espiritualidade. Veja, nós fazíamos reunião mediúnica, hoje chama-se reunião mediúnica, né? Mas era reunião de cabala, constantemente em nossos palácios. E sabíamos que com a morte do corpo a vida continuava. Então, estávamos planejando a vingança, né? Tudo que aprendemos nos ritos de evolução não foi assimilado. Agora, vale salientar, pessoal, que os ritos maçônicos e templários também continham segredos familiares dentro deles, né? Eram ritos que contavam, tinha vários sentidos cada rito. Então, como estamos estudando no livro Templários na América, alguns dos nossos segredos estavam guardados nos ritos. E eu passei todos, como falando sempre, a Robert Bruce e a John Max. Tanto o John Max veio, mais Robert Bruce, mas ele veio com... Robert Bruce era rei da Escócia, veio apenas, não deixou transparecer que era templário, e veio apenas com rei da Escócia me visitar, né? John Max não deixou transparecer que era meu descendente, estava apenas como um acompanhante, um vassalo de Robert Bruce. Ave Maria, imagina se o Felipe o Belo soubesse que ele era meu descendente, tinha preso, torturado o garoto. Hoje ele tinha 22 anos, de hoje, né? E de forma nenhuma eu queria que meu filho meu com Beatriz de Rickson, fosse torturado. Eu já havia passado para ele os ritos e já tinha entregue a ele a carta de hereditariedade. Gente, a carta de hereditariedade de John é autêntica, gente. Não sei por que acontece essa besteirada toda da maçonaria, de alguns maçons, não credibilizá-la. Todos nós, templários, descendentes da linhagem sagrada, recebíamos uma carta de hereditariedade dos nossos pais, certo? E ele foi lá se despedir de mim, meu garoto. Ai, choramos, abraçados. Pedi a ele que quando terminasse a fogueira, levasse as minhas cinzas e as de Geoffrey e colocasse no Monte Eredon. Eu amava o Monte Eredon, abaixo das acácias, para que lá eu ficasse vendo toda a história do povo judeu. Vivenciasse para sempre a história do povo judeu. E ele assim o fez. Vou continuar aqui a pintura do quadro e continuamos mais tarde a nossa trajetória do dia de hoje. Até a tarde, pessoal. Alguns irmãos já se comprometeram a mandar vídeos para mim e vão estar inclusos junto a esse vídeo durante a postagem. Bom dia.